Estou de joelhos, me desculpa. Muito obrigado. É que esse espaço aqui é meu. Hã? Você vai fazer hoje? O quê? As cenas. Resultado do diagnóstico é demência juvenil. Eu não consigo ser ator. Não consigo ser um bom namorado e nem boa pessoa. Não, não fala isso. A gente da memória? Eles fazem registros da sua memória e os entregam na data e hora escolhidas. Que história interessante. Tá bem. Guarde, por favor.